Vamos lá, né, pessoal? Segunda-feira, 11 de abril de 2022. Estamos aqui mais uma vez na Feira do Gado de Santa Cruz do Capibaribe, Pernambuco. Mais precisamente na Feira de Caprinos e Ovinos. Vamos fazer a pesquisa aqui justamente de caprinos e ovinos para passar para vocês, né? E vamos começar aqui com essas cabras aqui, ó, de seu Edivaldo aqui, ó. Dá um giro aqui para mostrar tudo, hein, pessoal. Olha essa como tá bonito, ó. Vamos dar um giro aqui, depois a gente pergunta aqui a senhora Edivaldo a contar, né, pessoal? Bom dia, senhor Edivaldo. É tudo cabra, é? É. Ah, como tá, senhor Edivaldo? Pedindo a 450. A 450, uma pela outra. É. Uma pela outra. Uma com duas marrãs e quatro com gravidez. No caso. Essa aqui, tem essas duas marrãzinhas dessa aqui. 450 também. É. Pra ir tudo junto, né? É. E essas outras ali estão tudo buchudas, amarrada. Com gravidez. Mas tão bonito, ó, rapaz. A 450 aí, uma pela outra. Agora eu gostei dessa com essas duas aqui. A 450 uma pela outra, pessoal. Tudo cabra aí, tudo cabra de qualidade. Cabra com origem. Isso. Qualquer coisa é só ligar pra senhora Edivaldo. Quando tá o contato na tela, pode ser Edivaldo? 94. 62-50-34 81, né, senhor Edivaldo? É. Isso, obrigado, viu? Tem que começar com coisa boa, pessoal. Olha aí. Acaba trazendo mercadoria dessa pra feira e não vende trazendo troço feio. Né? Tem que trazer coisa boa mesmo, né? Trazer isso. Coisa boa pra eles que eles interessam. Isso, Edivaldo. Valeu, obrigado, viu? Valeu. Vamos. Ali tem outra... bonita ali também, ó. Parece que é de... Bacão, bacão. Seu louro, tudo bom, seu louro? Essa aqui também tá bonita, ó. Essa aqui também tá bonita, viu? Eita, essa tá boa mesmo, seu louro, ó. Essa tá bonita mesmo, seu louro. Quanto é essa aí, seu louro? Essa é quanto? Essa é 900 conto. 900. Ó. Nossa, é pura, pura. Ó. Pura, morgada, rapariga. A bichona é bonita mesmo, ó. Essa é bonita. Isso, louro. Valeu, valeu, obrigado, viu? Na hora. E essa outra aqui? Essa aí é quanto, Patrão? 700. 700. 700. Isso. Essa aí tá dando leite ou não? Tá dando leite. Quantos litros? Tá 2 litros. 2 litros, tá vendo, ó? É do irmão do seu louro, pessoal. Qualquer coisa, você liga pra seu louro que ele faça. Essa aqui, é do irmão dele. Isso. Isso, valeu. Eu já tenho, eu coloco lá seu telefone. Pronto, pronto, tá bom, seu Deus, tá bom. Olha aqui, vamos aqui nas de Tonho, pessoal. Vamos estar com essa aqui. Essas duas não é dela não, Tonho? É dessa ali? Tá vendo, ó. Essa aqui já tá quase o tamanho dela. Essa cresceu mais, não foi? Ah, essa aqui cresceu mais, não foi? Nasceu primeiro e cresceu mais, tá vendo? É quanto, Tonho? 500 tudo? Tudo. E tem 500. Um chorinho ainda. Tem um chorinho ainda? É um marrãozinho, olha. Primeira cria. Primeira cria. Nova, nova toda. Nova toda. Nova toda, pessoal. Bonitona, viu? Qualquer coisa é só falar com o nosso amigo Tony. Valeu, Tony. Obrigado, viu? Olha aqui, pessoal, o movimento. Vamos aonde agora? Vamos entrar no meio. Da turma ali, né, gente? O seu louro é bonito mesmo. Nesse aqui, ó. Aqui, ó. Aqui. E esses outros ali, ó. Quanto é esse? Não tem isso com eu não. Não, mas com custo é 800. 800, 800 aí, ó. 800 aí, pessoal. O pessoal tá colocando preço ali.
Mas disse que não dá pra vender do preço que colocar, não. Valeu! Valeu! Aqui é o... Bora, Luca! Eu não sei se isso aqui é o de seu Nena. Não sei se ele veio hoje ou não. Esse é o de seu Nena, patrão? Ou é seu? É meu, não. É de seu, deve ser de seu Nena, né? Não, senhor. Deve ser de seu Nena. Seu Nena não tá por aqui, pessoal. Mas eu deixo o contato dele aí, né? Aí você entra em contato com ele. Se quiser vender, ele compra. E se quiser comprar, ele tem para vender, viu? Daqui a pouco a gente vai ali em seu Isaías. Vamos dar uma volta por aqui, né? Ver se tem mais bicho por aqui. Vendeu, Simão? Foi? Não gostou de você, viu? Rabito. Rabito e Falhã. A mãe gostou muito também, viu? Pronto. Prazer, é bom, é bom. A pessoa tá olhando. Tá bom, Simão, tá bom. Simão vem aqui. Ô, patrão. Vamos ver se tem mais bicho, né, pessoal? Só procurar o preço mais... mais animal por aqui, ó. Olha aqui, aqui tem mais, ó. Bora, Marci. Vamos ver. Essa aqui é do meu primo aqui. E a comadre, irmão? Vai vendo de novo. É 400. Comprou, mas vende de novo. Essa é 400. A 400 aí, ó. É, agora feira, viu? Ninguém não quer nem saber por quanto você comprou. Você vende a 400, é, né? Vende a 400 aí, ó. Mas também são bonitos, são? Também vai botar aqui e tem que pôr de água, entende? É, tá certo. Se não vender, já vai pôr de água. Não tá perdendo, não, né, Marcelo? Valeu, Marcelo. Inácio tá com uns por aqui também, ó. Vamos ver quanto tá tinha Inácio aqui, ó. Esses burreguinhos aqui, esses aqui, ó. Aqui tá, como Inácio? Esse é a 150. A 150. E ainda pro cara botar o preço. Vai botar preço ainda, tá certo. A 150, ó. 5 bichinhos aí bonitos. O bode é maior. O bode é quanto? O bode é 200. 200. A pedida, pronto. Tudo aqui, tem tudo aqui é pra botar preço. É, tem um chorinho dele. Ainda tem um chorinho, tem um chorinho. Valeu, Inácio. Galera, valeu. Aqui tem outro rebanho, pessoal. Vamos. Esse rebanho aqui também bonito, ó. Tá bonito também, viu? O rapaz tá puxando ali, vamos ver a como tá. Tá como aqui, patrão? A 300 pelo outro? A 300 pelo outro. Aí um pelo outro é uma média de quantos quilos? 15? Mais ou menos um pelo outro. Pode ser um que tenha menos, outro que tenha mais. Aí um cobra o outro, fica mais ou menos a 15 quilos aí, pessoal. Qualquer coisa é só falar com o cidadão aqui. Tem telefone de contato, amigo? Só na feira, né? Valeu, muito obrigado, viu? Valeu pela atenção, valeu mesmo. E olha aí, pessoal, bastante gente. Bastante gente aqui na feira, olha aí. As cabras de Fred e Valdo. Eu já perguntei o preço. Tem esses bodinhos aqui. Vamos perguntar o preço desses bodinhos aqui, olha aí. Olha os bodinhos aqui, olha. Vamos rodear pra gente ver. Olha como tá bonito, patrão. Olha como tá os bolinhos, patrão. 403. 403. 400 contos, três, ó. A cento e pouquinho. Capado. Os três capadinhos. Tá bom, acaba levar. Comprar os três bichinhos desses. Só tá pra engordar depois pra fazer um churrasco, hein? Eita, rapaz! Valeu, obrigado, viu? Valeu! Olha o vaqueirinho ali, o vaqueirinho tá atrás de comprar, ó. Tá desconfiado. Tá olhando se vale o preço. Tá olhando, né? Tá olhando se vale 400. Bota preço, rapaz. Ele tá nem dando atenção a eu. Olha aqui o movimento, pessoal. A cabra ali.
Já perguntei o preço ali, gente. E vamos aqui no curral de seu Isaías. Eu vi que seu Isaías estava. Eu vi que seu Isaías estava aqui. Vamos ali em seu Isaías, pessoal. Vamos aqui em seu Isaías, pessoal. Ó. Esses aqui. E esses aqui, pessoal, é o de seu Isaías. Eu vi se ele tava aqui. Ele deu uma saidinha, mas esse aqui é os bichos dele. Qualquer coisa você entra em contato com ele aí, viu? Você entra em contato com ele aí. Seu Isaías. Esse aqui. Esse é o seu Isaías ou é seu amigo? Saiu, o dono saiu. Ah, o dono saiu, foi? Pronto. Eu não sei se é do seu Isaías também ou não, pessoal. Se for, você pergunta. O seu Isaías tá chegando aqui. O senhor aqui é o seu Isaías? É. Olha o seu Isaías aqui, ó. Aí é de quanto, seu Isaías? 150 pra cima. De 150 pra cima tem, né? Olha aí, pessoal. De 150 pra cima. Eu falei, qualquer coisa... Só entrar em contato aqui com o seu Isaías. Valeu, seu Isaías, obrigado. Valeu. E olha aqui o movimento aqui, pessoal, da feira do de caprino. Já perguntei por aqui, por todo canto. E agora vamos lá para o gado, né? Vamos lá para o gado, gente. E só lembrando, quarta-feira eu vou estar em Campina Grande, viu? Se Deus quiser. Quarta-feira eu vou estar em Campina Grande. Já pedi a vocês aí que assistiu o vídeo até agora que se inscreva no canal, ative o sininho aí das notificações e deixe seu like, né? Deixe seu joinha para fortalecer o canal. E eu vou deixar esses vídeos aí, esses dois vídeos aí como sugestão para você assistir aí, viu? Vamos lá, gente. Vamos lá pro gado.